Boa tarde. Fala aí. Boa tarde. Não sei como você disse, de bom não tem nada. Não, a bondade é muito pouco. Eu caço uma coisa boa e não acho. Hoje é dia 19, Igor. Quinta-feira, né? É. Dia 19 de junho. Hoje é dia 19 de São João. Tô aqui na luta já. Tô tentando rolar esses pau aqui pra fogueira de São João. Tô nesse fim de tarde aqui dando um treino. E essa lenha é pra fogueira de São João. Isso aqui é uma tradição que nós temos no Nordeste. Dia 23, dia 24 é dia de fogueira. Dia de milho assado, carne assada, para quem tem. Mas infelizmente esse ano não vai ter milho assado não. Porque não tem um milho. É verdade. Mal acaba compra. Infelizmente, fartou a chuva e o milho acabou-se. Rolando aqui, estou com o Red Brauna, que se dá uma fogueira boa. Bem lembrado, Igor. Esse toco aqui morreu, não foi eu que cortei não. Ele morreu acolá, secou, caiu a casca e eu botei lá abaixo para fazer o mourão e ficou a ponta de gaia. Aí, ó, tô picando para fogueira de São João. Esse machado aqui, vocês vão dizer que é minha mentira. Mas tem mais de 30 anos que eu tenho ele. Esse machado foi o machado que eu rolei a madeira do velho para ganhar R$ 30 e o quilo de queijo. Quebrou a carroça. O velho já morreu. E o machado Ficou. ainda tá aqui. E o meu irmão, que foi quem me chamou, que era vaqueiro do velho, já morreu. E graças a Deus, eu e o meu machado ainda estamos aqui contando a história. É. Esse machado tem muita história para contar. Muita história, muita história. Ele não conta porque não tem boca, mas é velho. Eu acompanhado com esse machado, eu já passei muita fome e já derramei muito suor Muito. para dar de comer a minha família. Nesse tempo, corte de madeira Podia. era liberado. Sei. Vamos para ali caçar mais pau para inteirar a fogueira. Tá bom. Mandar um abraço aí para Rua de São Cândido, Colégio Maria Esther, cidade de Fortaleza. Nosso amigo Pedro Teixeira, Mercadinho do Trio, lá em Fortaleza. E Matheus Ribeiro, sanfoneiro, primo de Rua de São Cândido.
Mandar meu abraço aí para Gileno Fernandes, lá em Jaguari, Ceará. Nosso amigo Antônio Barreiro, lá em Caraci, Paraíba. Parece que esse embuzeiro vai estar morrendo também. Seco. Se ele estiver morrendo, ele vai pro machado. Ele se lasca. E vai o meu abraço para Naldinho das Gamelas. Sua esposa Eva, lá no sítio Cachoeirinha dos Torres de Solidade. Vai também meu forte abraço aí para meu amigo Valderi Moraes, Campina Seguro, lá no Catolé. 9971 1630, Valderi Moraes. E vai também o meu abraço para meu amiguinho Adonis José, lá em Mossoró, na querida Rio Grande do Norte. Eu deixei o meu número aí para Adonis me ligar, mas infelizmente ele ainda não me ligou. Isso aí é gasolina. Isso aí é mesmo que gasolina, essas lenhas. Tu acha que é, Igor? É. Lenha forte, né? Demais. Hoje em dia, Igor, até uma fogueira, a gente não pode cortar lenha verde, não. É seca. Hoje em dia, a gente não pode mais cortar uma árvore, não, que a lei não permite, não. Tu sabia, Igor? Sabia? Mas eu só não corto se eu não precisar. Eu quero precisar de uma árvore, pra eu não ir com ela pro chão. Eu quero precisar dela, podendo ou não, ver se ela não vai pro barro. Ah, pois é, velho. Estamos Oh. aqui É. tirando esse história de lenha grossa, demais, forte. Isso aqui é para inteirar a fogueira de São João. Pezinho de Jurema ali morreu a metade. Aonde, Igor? Ali. Ou é só as gaias caídas? Só as Só gaias. as pontas de gaia. Ah, pois é, gente. Achei aqui a boca de um canhão. Foi Lampião que Eu acho que isso foi Lampião quando andava aqui. Parece que ele deu um tiro. Lampião, e parece que ele deu um tiro. Escuta. Aqui pro lado de Garanhuns. E onde veio cair a culata da espingarda dele, ó? Ou foi Lampião ou foi Zé de Caboclo. Eu não duvido que seja da espingarda do Zé de Caboclo. É. Do tiro que o Zé de Caboclo deu na poica. Lá em casa. E onde veio cair a bomba? Olha aqui a grossura da... É. Olha a grossura da espingarda do Zé de Caboclo aí. E aí, isso foi da poica que ele atirou lá em casa aí. Daqui onde eu moro dá 600 metros. Sei, sim. E foi a bomba da espingarda do Zé de Caboclo que caiu aqui. É. Ah, pois é, Igor. Muito bom. E ainda não matou na época. Foi-se embora aí. A poica foi-se O que embora. torou foi a corda. Pois é, gente. Deus abençoe a todos. Fica todos com Deus, que eu vou ficando por aqui. Com essa E relíquia. vou guardar a bomba da espingarda do Zé de Caboclo. Fui embora. Fui.